Se liga na notícia. Babu Santana explodindo na web. Quer saber por quê? Calma, eu já te conto. Leonardo passando por um drama. Dessa vez tá complicado, mas será que vai dar certo? Vai sim. Xuxa Meneghel dá mais um passo para a Globo. E ainda a nova polêmica do Eduardo Costa. Vai ter Fazenda, sim ou não? Léo Chaves e sua live. Polêmico. Zeca Camargo na Record. E ainda tem notícia triste, infelizmente. Mas é coisa da vida, é vida que segue. Gostou? Então, curte o vídeo, se inscreve no canal, aperta no sininho, compartilha, mas assiste até o fim, que no final a notícia é polêmica. Calma aí, Fluxo Social. Fala galera, e aí, já curtiu o vídeo? Curtiu? Então é o seguinte, vamos começar. Bom, vamos começar com uma treta. Todo mundo sabe quem é o Léo Chaves, ex-Vitor e Léo. Em meio dessa pandemia, o Léo marcou uma live, Léo lá em casa, que aconteceria no seu condomínio, na região metropolitana de BH, na cidade de Contagem. E aí, segundo Zélia Corrêa Henrique, síndica do condomínio, tava tudo organizado, tudo certinho, iria ter tela para que as pessoas pudessem ver, acompanhar a live em meio a essa pandemia, mas segundo a própria síndica, uma minoria, alguns moradores ameaçaram verbalmente, não só ela, como o cantor, isso mesmo. Mesmo que a live fosse beneficente para ajudar alguma instituição, esses moradores não queriam e ameaçaram invadir a live até armados. Isso mesmo, para acabar com tudo. O Léo, coagido, resolveu desistir de fazer a live em casa, marcou para outro lugar, os fãs foram às redes sociais, ficaram do lado do cantor e muita gente ficou tentando entender, poxa, que Brasil é esse? As pessoas estão ameaçando até cantores agora com arma. Bom, o Léo vai fazer sua live, vai fazer muito sucesso, só fica o recado, naquele lugar eu não moraria lá. E você, sim ou não? Deixa seu recado. Já a Record vive um drama. Como assim? É que a Record pretendia, ou ainda pretende, levar ex-BBBs e pessoas influentes, fazer aquela mesma coisa que o BBB fez, levar pessoas aqui que são famosas no YouTube, famosas na TV Globo, ou que já passaram pelo BBB, para fazer parte dessa nova fazenda que não iria mais acontecer em 2020. E aí, muitos jornalistas já começaram a divulgar essa lista e a direção da Record não gostou. Resolveu convidar novos participantes e aí agora a lista está escondidíssima. Um número restrito de pessoas na Record sabe quem são os convidados. Se Marcos Mion vai ser o apresentador, eu ainda não sei, eu já te conto. Só para não dizer que não falei de flores, vamos lembrar dos feijões. Como assim? É que, segundo a revista Veja, Valdemiro Santiago está sendo despejado. Como assim? É que, na verdade, ele tem templos em todo o Brasil. Ele acusou a pandemia do coronavírus de prejudicar o pagamento dos aluguéis. Mas, como todo mundo sabe, quem é dono de imóvel quer receber acima de tudo, de qualquer jeito. E aí, em São Paulo, segundo a revista Veja, um dos maiores templos religiosos do Brasil, que não pertence à Igreja Mundial do Poder de Deus, que não pertence ao apóstolo Valdemiro Santiago, o dono desse imóvel não está recebendo R$1.300.000 e aí preferiu despejar, isso mesmo, despejar a Igreja Mundial do Reino de Deus. A gente sabe que Valdemiro tentou vender feijão, não deu certo, o Ministério Público foi em cima, ele começou a vender colchões, mas parece que vender colchões não dá tanto dinheiro assim. Ele precisa de R$1.300.000. Será que vai conseguir? Sim ou não? Deixa seu comentário. E aí, teve protesto, bandeira do Brasil
rasgada nas redes sociais. Quem fez isso? Zeca Camargo. Mas por que é que eu trouxe Zeca Camargo hoje? Como eu já avisei aqui, o Zeca Camargo foi demitido da TV Globo após 24 anos. E a Record, bom, a Record tá lá em cima, tá quase tudo certo para Zeca Camargo ser anunciado como o mais novo funcionário do Bispo Edir Macedo e novo apresentador de onde? Da Fazenda. A Fazenda vai ficar com a cara da Globo. Zeca Camargo apresentando e ainda outros ex-BBBs que passaram lá pelo Plim Plim na Fazenda. Bom, a Record quer sim, quer fazer um programa que o público se identifique com a Globo. Será que vai dar certo? Será que não vai? Sim ou não? Eu quero saber sua opinião. Por falar em Record, falando de Globo, a rainha dos baixinhos, Xuxa Meneghel, avisou que em 2021 vai ser seu último ano cantando, fazendo shows, como ela vem fazendo pelo Brasil, o show da Xuxa. Mas, como todo mundo sabe, Xuxa tá sim com um pé na Globo. É que ela pode querer esse último ano trabalhando como cantora de volta ao Plim Plim. Ela já visitou, como avisou Fábio Oliveira do Jornal O Dia, andou visitando um Projac sem contar para a Record, sem avisar para ninguém. Xuxa já sabe que tem as portas abertas para voltar ao Plim Plim e por isso, até então, não está negociando o seu contrato que acaba em dezembro com a Record. Muita gente afirma, muita gente famosa, Xuxa pode apresentar o programa no lugar do Luciano Huck, que deve sair para ser candidato à presidência da República. Já um dos assuntos mais comentados, não só no Brasil, como em todo o mundo, é o racismo. Muita gente quer saber, existe racismo no Brasil, na Europa, nos Estados Unidos, sim ou não? E esse assunto trouxe novamente à cena o ex-presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, que condenou essa semana o uso da violência nesses protestos espalhados por seu país. Ele ainda falou sobre a desigualdade racial e o uso excessivo da polícia em relação aos negros. Ele disse: "A grande maioria dos manifestantes tem agido de forma pacífica, mas uma pequena minoria está colocando as pessoas em risco e prejudicando as próprias comunidades que os protestos pretendem ajudar." Mas por que eu trouxe esse assunto? Eu quero saber de você. Racismo existe no Brasil? Sim ou não? A gente deve falar de racismo? Sim ou não? Muita gente diz que não, que o racismo não existe no Brasil e que a gente não deve falar nesse assunto. Eu quero saber. E por falar nesse assunto, um nome chegou à cena essa semana: Babu Santana, ex-BBB. Muita gente que criticou o Babu durante a sua passagem pela casa do BBB 20, hoje o defende. Muita gente trouxe esse assunto nas redes sociais e Babu Santana já faz dias que é um dos assuntos mais comentados no Twitter. Muita gente disse que Babu era vitimista lá na casa do BBB, mas agora tá todo mundo defendendo o racismo contra os negros no Brasil e nos Estados Unidos. Mas eu quero saber de você mais uma vez: existe hipocrisia nesse assunto? Muita gente no dia a dia não costuma falar com negros, não costuma tratar bem negros, e aí quando vai para as redes sociais todo mundo é anjinho, todo mundo é santinho, todo mundo ama negro, todo mundo ama pobre, sim ou não? É um assunto bem delicado, mas aqui no Bloco Social a gente debate tudo. Um dos assuntos mais comentados essa semana foi a vida do cantor e ator João Guilherme, filho do cantor Leonardo. É que o João Guilherme sofreu um acidente de skate na última semana e muita gente achou que era simplesmente uma coisinha boba, foi somente uma queda, mas não foi. O João precisou ser internado e passou por uma cirurgia séria no ombro. Muita gente achou que era uma bobagem, mas que pode sim prejudicar a saúde do ombro, do braço direito do cantor e ator. E aí Leonardo ficou muito preocupado. Muita gente torceu por ele. Ele passou por essa cirurgia bem séria e agora está esperando a hora de voltar para casa.
Quem também viveu uma polêmica, mais uma polêmica, né? É o Eduardo Costa, o cantor sertanejo. Dessa vez disse que a cidade de Brumadinho, em Minas Gerais, todo mundo sabe da história dessa cidade. Segundo Eduardo Costa, Brumadinho cheira a cadáver. Muita gente, não só em Brumadinho, não só em Minas Gerais, não gostou da fala do cantor. Poxa, Eduardo, tem coisa que não se diz, tem coisa que não se fala, tem coisa que a gente tem que medir as palavras algumas vezes para não dizer besteira. O cantor ainda não se desculpou. Muita gente na cidade nem quer ver, nem de perto, o cantor Eduardo Costa depois dessa declaração. A cidade de Brumadinho vive a amor, vive saudade dos seus filhos perdidos e a gente, claro, fica de luto. E essa semana, muitas crianças no mundo inteiro estão lamentando a morte do ator e dublador Michael Angeles. Ele ficou famoso no filme, na série, no desenho animado Thomas e Seus Amigos. Muita gente lembra daquele trenzinho que fez sucesso aqui no SBT, em vários canais no Brasil e vários canais do mundo. A gente fica de luto. As crianças que cresceram vendo Thomas, com certeza, estão com saudades desse super dublador. A gente fica de luto também. E aí? Gostou do vídeo? Curte, comenta, compartilha, deixa o seu recado, fala o que você quiser. Obrigadão por ter ficado até o fim. Aquele beijo pro Oxocial. Tchau, tchau.